O Leviatã é uma das criaturas mais fascinantes e enigmáticas mencionadas na Bíblia, aparecendo em textos antigos como o livro de Jó, Salmos e o livro de Isaías. Descrito como um ser colossal, de forma semelhante a um dragão ou serpente marinha, o Leviatã habitaria as águas profundas, com uma aparência temível e um poder devastador. Mas será que essa criatura mítica realmente existe? Bom, o Leviatã, assim como o Behemoth, é um símbolo de caos nas escrituras, representando poderes indomáveis da natureza. Na passagem do livro de Jó, ele é descrito com escamas impenetráveis, hálito de fogo e um corpo colossal, capaz de causar grande destruição. Muitas culturas antigas tinham lendas sobre monstros marinhos, e o Leviatã pode ser uma forma poética de retratar esses medos ancestrais dos oceanos, que eram vistos como um lugar perigoso e inexplorado. No entanto, não há provas concretas de que uma criatura literal como o Leviatã tenha existido. Alguns estudiosos sugerem que o mito pode ter sido inspirado em animais reais, como o crocodilo, a baleia ou até grandes serpentes marinhas, que impressionavam os povos antigos com sua força e tamanho. Além disso, o Leviatã também pode ser visto como uma representação simbólica de forças malignas ou caóticas. No cristianismo, ele muitas vezes é associado ao mal ou ao próprio demônio, especialmente na tradição apocalíptica, onde simboliza a destruição no fim dos tempos. Já em outras tradições, como no Talmud judaico, ele representa um grande desafio que será derrotado no fim dos tempos como uma forma de reafirmação da ordem divina. Portanto, a existência do Leviatã como uma criatura física é descoberta, mas como um mito, ele continua fascinando e inspirando até hoje. Seja como um símbolo de caos, destruição, ou um desafio divino, o Leviatã permanece presente no imaginário coletivo, desde as escrituras até a cultura pop moderna. Se gostou desse vídeo, não se esqueça de curtir, se inscreva no canal e deixe sua opinião nos comentários. Quem sabe o que outras criaturas emprestam à Bíblia ou à mitologia nos reserva?